E aí, tudo bem? Você já se inscreveu no nosso canal de vídeos no YouTube? Se não, dá uma passadinha lá, se inscreve e passa a acompanhar todos os vídeos que a gente publica. Hoje eu falo da jornada de 12 horas de trabalho por 36 de descanso, que foi expandida pela reforma trabalhista. Sabe como? Antes da reforma trabalhista, a jornada de 12 por 36 só era permitida em situações excepcionais, prevista em lei ou mediante acordo ou convenção coletiva. Mas aí veio a Lei 13.467, que incluiu o artigo 59-A na CLT e passou a permitir que patrão e empregado, mediante acordo escrito, pudessem ajustar a jornada para esse regime de 12 por 36 sem qualquer participação do sindicato. Além disso, o parágrafo único do artigo 59-A estabelece que o salário desse trabalhador já inclui os pagamentos pelo repouso semanal remunerado e pelos feriados trabalhados. Dessa forma, o trabalhador desse regime não recebe mais em dobro pelos feriados em que trabalhar. Outro ponto diz respeito à prorrogação da jornada para quem exerce atividades insalubres. Quem trabalhar no regime de 12 por 36 não precisa de autorização da autoridade competente em matéria de higiene do trabalho. Como o assunto é muito recente, é bom destacar que não existe um entendimento consolidado sobre ele, viu? Até a próxima!